Meu nome é Gabriel, estamos aqui hoje com a caravana Terra de Santa Cruz, no centro de Jundiaí. Estamos sendo muito bem recebidos, né, pela população. Gostaria de mostrar um pouco os nossos símbolos. Está aqui a faixa que os jovens da caravana, né, do setor estudantil daqui, do Instituto Bruno Correia de Oliveira Porto, ela tem a cor dourada, que mostra, né, a nobreza de estar lutando por essa causa. Aqui tem o brasão do Instituto, tendo a figura do professor Plínio Correia de Oliveira. Ele é, com certeza, o símbolo, né, da luta pela cristandade, pela civilização cristã no Brasil. Espalhou sua obra, seu apostolado pelo mundo todo, e é também para nós uma honra estar portando a figura do professor Plínio Correia de Oliveira. Essa faixa é tirada de uma beca de graduação que é usada em algumas universidades europeias, né, no dia da colação de grau. Para nós, ela calhou muito bem, encaixou muito bem, porque ela faz um M, né, sobre os ombros, bem de lá, faz um M sobre os ombros do caravanista, né, simbolizando a bênção e a proteção de Maria Santíssima nos ombros de cada um dos caravanistas. E é isso que nós queremos, pedimos aqui. A Senhora Aparecida, Nossa Senhora Aparecida, padroeira do Brasil, proteja essa caravana e leve ela, esse trabalho, né, por todo o Brasil, e realmente que isso tenha o melhor êxito possível. Muito obrigado.